Hehehehe
Nossa, 4 cachorros. Quatro cachorros. Não entendi nada. Como que Não. Essas APs são muitas variantes. Olha o tanto de cachorro. Que é isso? Não, tem um milhão de cachorros. Poxa, nossa.
Bom dia. E meus parabéns, hoje é o aniversário do seu Rodrigo. Primeiro um parabéns, entendeu? Só muitos anos de vida pra você. Ah, meus parabéns pra você. Por enquanto. Deus te abençoe. Graças. No. Outra coisa.